Salute, boa noite, acharon que no íbamos a vir, mentira, no siempre estamos aquí, disculpas por la demora, cayó un satélite de aquellos que la Cristina Kirchner en Argentina estaba brincando, cayó con toda la grana que robó, entonces tuvimos ahí una pequeña demora, mas ya estamos aquí y con una banda, la Llana, que faz son autoral. Y meu Deus o seu, que son autoral, están aquí con un violón de 12 cordas, una voz maravillosa que va a cantar y van a mostrar su música autoral. Manden su mensaje al 9920-2631. Si estás aquí en Lages, 49-9920-2631. Si estás en Brasil, y 0055-49-9920-2631. Aquí está, acá está. Manden su WhatsApp y manden su pregunta, manden cosas. Yo sé que están ahí, ainda en casa. Estaban esperando este lindísimo papo musical. Que hoy comienza con la banda Catarse. ¿Catarse? ¿Está bien, bien falado? Bien falado. A banda Catarse, el querido Luan, con su violón acústico de 12 cordas, que tiene un maravilloso son. Y el querido Leandro, vocalista de la banda, que va a cantar unos increíbles son. Leandro, querido, vos cantante. É isso aí, agora a proposta da banda está dada, está apresentada, agora é com a gente, né? Perfeito, me contam aí, vou começar aí com Leandro primeiro, há quantos anos a banda Catarse está rodando? Bem novinha me estuviste falando. Ela é uma banda bem recente, ela foi formada em 2015, no caso ano passado, né? E a proposta nossa... tem pouco tempo de estrada, mas pelos projetos e o sonho, na verdade, é longo. Então, a gente quer proporcionar música boa, de qualidade, e que o pessoal de casa, aí, que também está nos assistindo, se identifique bastante. Mas é uma banda recém-formada, um ano, mais ou menos. Um ano, e já tem um CD dando voltas que vou mostrar aqui. Con licencia, voy a guardar el teléfono de los WhatsAppis. Dos minutos, esto te veo vivo. Miren lo que tengo de presente. ¡Qué lindo! Me trajeron presente. Ven, aprendan. Cuando tengan que venir aquí, me tienen que traer presente. Y si es CD con música autoral, mejor ainda. Como si fuese ontem, Catarsis, CD que tiene 6 fallas y que son composiciones del amigo Luan. ¿Es así mismo? Son composiciones mías. E tem algumas composições que são parceria com um outro amigo, que é o Alessandro Lázari. Genial, che. Tenho já muita bondade de ir escutando um pouquinho da Catarse. Vocês em casa seguramente também. Então vamos, que música sai agora? Vamos começar de Fim de Novembro. Fim de Novembro, o track número 2 deste maravilhoso CD. Aí, o amigo Miller está abrindo. Nos saluda o comandante Miller, que está atrás de la cámara. Si quiere colocar la mano así para saludar, comandante Miller, en la cámara, para que la galera saiba que... Vos está ahí metiendo una cámara. Muy bien. Entonces vamos a escuchar Fin de Novembro por la banda Catarse. ¡Au vivo! Que os olhos se abram, que o céu se feche pra enxergar as coisas que não têm explicação. É difícil descrever um final de tantas vezes eterno. Há sempre um motivo. Porque o vento não toca mais, eu resisto calado, feito alguém que chora, e as palavras estão guardadas na memória. Roubou nossa história e
existe um buraco no céu. Os pensamentos são frios, congelados pelo seu prazer. É difícil descrever um final de tantas vezes eterno. Há sempre um motivo porque o vento não toca. Eu resisto calado, feito alguém que chora. E as palavras estão guardadas. Muy bien, che, batan palmas en casa, por favor. Muitas palmas. Adoro, sí. Adoro el son de voces. Muy tobón. Fue, ¿cuánto tiempo demoró? ¿Fue una compilación mismo de músicas que vos ya tenía? ¿O fue composto como para hacer el disco? ¿Cómo fue ese proceso de creación del disco de voces? Inicialmente, nós tínhamos uma gama de composições e riffs da banda, e a gente escolheu de todas as músicas quais que a gente ia começar o processo, né? Então, assim, foi por democracia da banda mesmo, cada um elegeu a sua música preferida e aí juntou as seis aí para início. Então, provavelmente a gente tem mais material aí para próximos trabalhos e vamos conduzindo aí, que ano que vem tem coisa nova. A ideia é gravar mais coisas, sacar outro CD, vá por aí? A ideia é sim, além dessas composições que nós já temos, a gente quer aproveitar esse momento da banda e elaborar novas composições, né? Então, com certeza. Genial, che. E, querido Leandro, a banda está composta por 5 músicos, é isso? É, são 5 músicos. É, no caso, eu, voz, né? Luan também, ele faz parte da voz também, é nosso guitarrista. O Leandro Benedetti, que é o nosso, não digo o segundo guitarrista, né? Porque os dois é, que nem diz, é uma vida de duas mãos. Uhum. Uma troca de... É uma troca de cordas ali que... Gostando de brincar, os dois. Bastante. Então, às vezes um faz solo, o outro faz uma base, e vice-versa. Aí temos o João Mário, que é o nosso baterista. E o João Marlos, nome bem parecido também. Uhum. Dois, que nem diz, a gente tem a mania de dizer que são dois Joões e dois Leandros agora, né? Então, e daí o João Marlos, que é o nosso baixista da banda. Então, são 5 integrantes. Que massa, che. Já se faz um ano que estão, já se apresentaram por aqui, por Lages? Já, a gente se apresentou já no Teatro do Sesc. A gente já fez algumas apresentações, já se apresentamos também na festa da Maçã, que é em São Joaquim, né? E agora a gente tem uma agenda aí de alguns shows, alguns pubs da cidade, para mobilizar a galera jovem, que nem não precisa se dizer questão de idade, né? Acho que a cabeça... É questão de gosto mesmo, né? Questão de gosto, isso aí. E um baita som. Querido Luan, e nos shows da Catarse, se escuta só som autoral? Fazem algum cover também? Não, a gente tem algumas influências, e aí acaba que essas influências a gente acaba incluindo no nosso repertório. Então você vai ouvir Nação Zumbi, você vai ouvir NX0, Kings of Leon, Incubus, são coisas que a gente almeja assim junto com a nossa sonoridade. Perfeito, che. Tenho ganas de ouvir, mandem seu WhatsApp al 99202631 aí, que estão em casa, mandem perguntas, mandem o que quiser, saludos a los músicos, perguntar se são casados, se estão solteiros, se têm namorados, essa coisa que você sempre quer saber em casa. E quero escutar mais músicas, mais Catarse, porque temos que apoiar a música autoral, mais em esta querida cidade de Lages, que está faltando um pouquinho mais de espaço como para mostrar... o som autoral, y la galera tiene que curtir más som autoral, sobre todo las bandas que son de aquí, que es muy importante. Y siempre falo que el Papo Musical es una janela al mundo,
porque você pode assistir papo musical de qualquer lugar do planeta. Então é bom curtir aí um som autoral, um som novo e um baita som, bem feito como a banda Catarse. Que música vem agora? Te levo. Isso aí. Te levo, então te levo da banda Catarse, vamos lá. Comigo pra levar na minha história, te tenho o melhor abrigo, te carrego na memória. Tudo que eu tenho é um mundo. Assim já lendo pra sair da solidão, que o tempo não me fez esquecer aonde quer que for, levo você em mim. Excelente, che, muy bueno, muy lindo. Estaba viendo aquí, esperen porque tengo dos manos, son muy atrapaleados, ustedes saben de eso. Llegó un WhatsApp directo desde Buenos Aires. En Argentina los están asistiendo. Querida Mónica, faló. Voy a traducir, ¿no? Muy lindas las voces. Vos buscáis. Gostei de ouvir as músicas. Muito sucesso para vocês. Desde Buenos Aires. Mandem aí também, aqui no Brasil, seu WhatsApp. Queria saber um pouquinho, você que é o grande compositor da banda. Você também compõe, querido Leandro? Componho também. Só que, que nem o Luan tinha comentado, essa primeira, esse, no caso do nosso EP, foi um projeto que saiu conforme o sonho que ele tinha. Então, quando ele me falou para assumir os vocais da banda, eu sabia que primeiro seriam as composições que ele tinha feito, até porque a minha faltava muito instrumentais, ainda tinha muita coisa para fazer. Vai vir, elas vão estar incluídas aí próximo ano, Deus quiser, a gente já está começando já a pensar já nelas. Eu já tenho elas já algumas prontas, mas eu também componho tanto instrumentais também como bastante letra também. Sim. E eu sempre pergunto isso aos músicos que compõem música, porque acho muito interessante. Eu vou perguntar aos dois. Como funciona em vocês esse processo criativo? São de compor, tipo, primeiro música, depois letra, todo junto? Quem começa? Quem quer começar? Luan. A composição, para mim, ela funciona de várias formas. Eu componho, às vezes, música, às vezes algum riff, e às vezes riffs que eu consigo encaixar na mesma música. Eu componho letras e depois eu encaixo nessas músicas. E também acontece de eu compor a música com a letra já. O caso de Mais Uma Dose, que é a faixa 6 do EP, ela foi uma composição que saiu inteira, assim, sem parar para voltar ou encaixar alguma coisa. Então, muda muito da inspiração, eu acho. Tem hora para a inspiração? É mais da noite, mais da manhã, da tarde? Eu gosto da noite. Eu gosto da noite, mas eu acho que toda hora é hora para a música. Acontece muito também de, em algum momento, parar e falar no celular para não esquecer, sabe? Então, às vezes você
pensa numa melodia, não quer esquecer daquilo, você grava no celular, depois você vai ver. Então, não tem hora para isso. Eu falava aqui, não me lembro com quem foi que estuve nestes dias aqui, que falávamos lo mismo. Gente, se vê um maluco com a rua cantándole a um celular, muitas vezes somos músicos, estamos fazendo música. Já aconteceu isso. E no teu caso é parecido? Tem como funciona no teu caso para compor música? No meu caso é quase que da mesma forma. Sempre vem, no caso, melodia. Sempre. É até engraçado dizer, mas a minha esposa, que eu diga também, de. Principalmente na parte da madrugada, de eu me acordar e ter que fazer alguma coisa, ou durante o dia, estou fazendo qualquer tarefa de casa, vem a melodia assim na cabeça, dali eu já começo, oh, mas isso vai cair muito bem para uma letra que eu estava pensando. Só que normalmente eu crio personagens. Eu quero que todo mundo esteja como é que eu posso dizer, o estímulo de tá vendo essas músicas que vão vir, mas as pessoas vão ver muitas vezes, nossa, mas será que o cara viveu isso? Mas não, muitas das coisas que eu tenho ali, não sei de onde é que sai, na verdade, acho que é um canal de alguma energia que vem, acredito muito nisso. Essa questão assim, de você tem muitas coisas que são parte da tua vida, mas eu acho que o personagem para a música é muito interessante. Você se colocar no papel de alguém ou imaginar uma situação, né? Eu acho que isso é bem legal. Acho que funciona também. É, e faz a gente melhorar também como pessoa também. Então você, automaticamente, você fazendo uma música, pensando na situação que seria vivenciada por esse personagem, te faz pensar em um modo de agir. Claro. Então se eu penso assim, ah, o cara sofreu. Então por que que eu vou causar sofrimento a uma pessoa? Então, é essa o intuito, no caso, principalmente dessas músicas que eu crio. E tem uma das músicas que ela... Já vamos colocar spoilers. É Um Cara Legal, o nome da música. E eu fiz essa música realmente pensando... Era num cara que ele era o Bam Bam Bam, se imaginando como seria assim. E ele teve essa perca brusca de repentina desse prestígio que ele causava. Então imagine o que deve causar isso para uma pessoa, sendo claro. Que aquilo ali era tudo para ele. Então é meio que por aí que acontece as minhas músicas. Eu penso em alguma coisa, principalmente na melodia, que é o que vem, e eu ressalto, coloco, ah, vai ser legal para essa canção. Ah, legal naquele riff que eu fiz. Então vai por aí. E os dois tipo criam personagens ou também se dá de compor por vivências próprias? As duas formas. No EP existem as duas formas de composição. Tem algumas composições no EP que elas são baseadas em personagem, algo fictício, e alguma coisa é experiência própria ou de alguém que está próximo a você. Eu tinha um amigo em Buenos Aires que falava sempre, dependendo da música, se a história fala de corno, é personagem. Eu acho assim que, principalmente amigos, né, ou pessoas próximas, tem algumas pessoas que merecem uma música, né, porque são histórias e acho que tudo isso faz parte dessa cultura. Isso, essa questão de música de história, eu tenho uma que eu fiz pro meu pai. Eu perdi, no caso, ele há 3 anos, ele faleceu. Então, eu escrevi essa música conforme estava andando, acontecendo as coisas. Assim. Então, tem um trecho dela que fala, olho para o lado e vejo a sua mulher. No caso, eu olhei para o lado e vi minha mãe parada na porta e ela estava chorando. Então, aquilo ali entrou na música também. Então, eu consegui descrever, no caso, tudo que aconteceu comigo ali. Então, com certeza, a pessoa que também perdeu um ente querido, uma pessoa que ame profundamente, vai se identificar com aquilo, porque só vai trocar os personagens, né? Mas o sentido da música, o sentido da palavra está ali. Isso é uma coisa linda, gente, que tem na música. Sempre falo, a música, e a boa música, a música bem feita como a de vocês,
se presta a isso, que as pessoas possam se identificar, que possam fazer própria a música do compositor, né? Acontece todo o tempo, até nós, sendo músicos, que às vezes tocamos música de... fazemos próprias porque deixa uma mensagem, mexe com a gente. E isso é muito lindo, muito importante. Tenho muita vontade de escutar mais, de Catarse. Que rola por aí? Na tua? Isso aí, nossa balada. Na tua! E vai com a banda Catarse. Manda um WhatsApp e siga mandando mensagem. Vamos com Catarse agora. Não. Vamos lá com Catarse. Quanto tempo faz desde que você partiu? E hoje lembro em paz todo amor que ali surgiu. Mas o tempo leva embora, deixa o peito ainda fora, e aquele seu vestígio ainda está em mim. Dias que passamos, noites de um verão, na tua eu vou me perder. Seu retrato ainda conservo na parede do meu quarto. Um dia a mais eu conto hoje e ainda peço seu perdão. Mas o tempo leva embora, deixa o peito ainda fora, e aquele seu vestígio ainda está em mim. Em outro corpo busco gosto, por não poder admitir. Não é a hora de dizer, mas você me fez feliz. Dias que passamos, noites de um verão, na tua eu vou me perder. Excelente, gente, parabéns. Obrigado. Increíble. Tengo aquí unos mensajinos que han llegado. Francisco fala, muy boa a banda, que sabe cuándo vas a presentar aquí en Lages. Ahora después vamos a hablar a ver si ya tienen data marcada y esas cosas. Show de bola, galera, si pueden tocar Unánime Razón. Un abrazo para Luan y para Leandro. Suceso, Leo Teles, un gran abrazo, Leo, querido. Abrazón, Ken. Gente, son así, estábamos hablando ahí en off, mientras esperábamos que el satélite de Boa, estábamos ahí batiendo un papo con la gente de Qatar, ¿sí? Y me comentaban de que comenzaron con la música y tocando un poco con todo. En el caso de Luan, ¿sos guitarrista o toca além otro instrumento? Yo, básicamente, cuerdas. Bajo, violón, guitarra, todo que tiene corda, y yo me viro. Perfecto. ¿Y el amigo Leandro? Un poco de todo. Un poco de todo. Yo también gosto, na verdad, de esa mezclaje, ¿sí? Entonces, como que a gente estaba conversando ali, era questão de desde criança eu comecei o contato com aquela coisa assim, eu via um baixo, queria tocar, eu via uma guitarra, queria tocar,
Viu um violão, queria tocar. Viu uma bateria, queria tocar. Então, começou que... Acho que eu peguei essa mania de ficar influído nesse meio e fui aprendendo e aperfeiçoando cada instrumento na sua fase, digamos assim. Então, tinha partes lá que Travis, do Blink, era um sucesso, cara. Eu queria tirar coisas dali. Então, meio que aprendi com aprendi aprendendo, né? Aprendi aprendendo. É. E muita curiosidade também por parte tua de mas, por exemplo, bateria. Hoje em dia tu senta uma bateria, toca? Toco. Sempre quando tem se tem algum espaço ou se tem alguma coisa, às vezes até outros músicos querem fazer algum cover, alguma coisa, Deus esteja ao meu alcance, porque você fica hoje mais focado em um instrumento. Sim. Você às vezes não tem o mesmo nível técnico em outros, né? Mas esses instrumentos, questão de bateria, baixo, guitarra, violão, instrumentos mais simples, mais comuns, digamos assim, esses, assim, até hoje, eu às vezes até em outros projetos, assim, a gente se encontra, eu às vezes, vocês, ele não é o vocalista da Catarse, ele que está ali, o que o cara está na bateria, está lá. Está lá, está perfeito. Tá lá, é música. Cara eclético com os instrumentos, ele pode mesmo com tudo. Eu gosto desse fato, assim, você aprende bastante e quando você quer criar a música, tu já faz uma linha de baixo pensando na bateria. Aí tu já faz a bateria pensando no que você quer de melodia. Então acho que ajuda bastante. Aí outro dia estava falando sobre meu disco e acontece isso, né? Porque uma das músicas do meu disco, um baterista me perguntava: "Oh, Nino, é uma bateria muito poética, uma bateria um pouco estranha, tal. Quem criou o arranjo?" Eu pensei, minha cabeça. É um pouco maluca, sim. Mas se presta a aprender a tocar outros instrumentos, saber tocar outros instrumentos para a criação de uma música. Super show. Luan, e como é a convivência da banda? São de fazer muito churrasco, são de brigar muito nas músicas, na criação, no armado. Não na criação, no armado das músicas, são de brigar muito. Levam de boa, como que é? Bom, a banda ela já começou com amizade, porque nós viemos de bandas em comum, bandas covers, e então a amizade está sempre junto, assim. Eu acho que a convivência é como qualquer banda, tem os atritos, tem são cinco cabeças, então cada um tem uma ideia, mas eu acho que a gente leva sempre de boa, eu acho que todo mundo tem o mesmo pensamento em comum, então acho que no final dá tudo certo. Está o chimarrão no ensaio, por exemplo? Chimarrão não, mas tem água. Água bastante. Água bastante. Gente, tenho que vender a mis amigos del Dublin, mis parceiros del Dublin Irish Pub, que eles têm uma programação esta semana muito boa. Quero convidar a todos. Comienza amanhã con el famoso y queridísimo Canta Ahí, que para quien no sabe, en el Dublin, las cuartas feiras colocan un violón. Vocês, si quieren ir ahí, suben ahí al palco de boa, colocan un violón, un micrófono, y todo aquel que canta no chubero puede ir a cantar al palco del Dublin. Don cuarta feira van lá, beben una coisa, se divierten con amigos y cantan. Quinta feira va a tocar el amigo Marcio Rosa, acompañado del querido Jean. Sexta-feira toca um cara que super amo, considero ele que é demais eu. Então, espero a todos, sexta-feira vou estar lá fazendo show no Dublin. E sábado vai tocar a banda Código 8. Sábado, banda Código 8 com muito... Meu parceiro de um abraço aí pra ele. Vamos mandar então. Queremos a Código 8 também aqui, no papo musical, seria muito bacana mesmo. Sale mais um som da Catarse. Agora a gente vai tocar a pedida pelo nosso amigo Léo. Um grande abraço para ele. O Léo, que ele fez parte do protótipo da Catarse. Quem tá junto com nós. Nome da música era? Unânime Razão. Unânime Razão, então, por la banda Catarse. Vamos lá, che. Thank you.
está entreaberta, é hora de fecho os olhos pra ver o que eu deixei fugir. Meus dias já não são normais, meus olhos já não são iguais. Ganho a vida cada dia, e os dias correm contra mim. Pena seria se os erros morassem dentro de nós. É segredo que eu guardo até hoje para vós. Meus dias já não são normais, meus olhos já não são iguais. Ganho a vida cada dia, e os dias correm contra mim. Uma forma de pensar, a vida enxerga o que convém, o que convém. Retraído e reprimido, o amor prevalece. Prevalece. Genial. A banda Catarse haciendo Unánime Razón. Siguen llegando los WhatsApps. Siguen llegando en este mismísimo momento. Manda, pregunten. Tire sus dudas, ¿no? Sí, tire sus dudas, todo. Infelizmente no mandan el nombre, no, le voy a contestar, no me. Parabéns, Catarse, show de bola, suceso para vocês y la Karina con corazoncinos. Obrigado, muito obrigado. Muito fan, sí, ya está, ya tiene ahí con un año de vida, ya tiene ahí una galera que está acompañando los shows y todo. A gente até quer aproveitar o espaço, agradecer as pessoas que estão acompanhando o nosso trabalho. Principalmente depois do lançamento do nosso EP, como se fosse ontem, a gente percebe esse carinho das pessoas, não somente assim os amigos, a família, mas assim a gente percebe que tem mais pessoas nos procurando e curtindo a banda. Até faço um convite para procurar nosso Facebook lá, tem um material bem legal, tem alguns vídeos e tem o EP na íntegra. Você pode conferir lá e escolher a forma como você quer ouvir o EP. Fica o convite para todo mundo conhecer mais a Catarse lá também. E agradecer infinitamente, né? Porque a música ela não acontece só entre nós. Ela acontece quando ela se expande e você consegue fazer mais de nós. Exatamente. E nós mais deles. Então, acho que esse é o barato e o que a gente quer proporcionar com a nossa banda. Então, fica o recado do Luan, para eles visitarem nossa página, verificar nossos trabalhos, e vai vir muito mais aí, e cada vez a gente quer, de certa forma, preencher qualquer lacuna que nós, seres humanos, nós mesmos também da banda, temos. E como banda de soma autoral, imagino que é complicado, eu também lo vivencio isso. Mas ¿cómo afrontan el divulgar el soma autoral? Mesmo que en las veces la galera no se liga, infelizmente, deberían ligarse en lo que es algo nuevo, sobre todo cuando es bien feito como son de voces. Mas ¿cómo se rebuscan? ¿Cómo combaten eso? ¿Cómo hacen para llegar cada vez más a las personas con su música? Eu acho que a primeira questão é se diferenciar, ter algo diferenciado para que as pessoas procurem, para que
o nosso material seja divulgado de uma forma legal, né, interessante, assim, passar uma verdade naquilo que a gente quer demonstrar também. Mas, concluindo ali e completando que o Leandro comentou, a gente está trabalhando aí agora na parte audiovisual da banda, então provavelmente aí nos próximos meses vai ter clipe novo e clipe das músicas, a gente vai estar trabalhando esse lado também. Genial, gente, acompanhem esta banda mesmo, porque é uma banda do caralho, é uma super banda mesmo, acompanhem. Tem alguma data marcada já? Aqui? Temos. Quando vendam el peixe, como falou? Para o lançamento do clipe? Não. Data para tudo, lançamento do clipe, divulgação, show, tudo. Então, no dia 10, a gente vai estar participando de um projeto bacana do nosso amigo Bicho, que é o Sarau, que vai ter lá no Dublin também, dia 10 de julho. O pessoal está convidado a participar. E no dia 16 de julho, a gente vai estar tocando no Galeria Bar também. Então, são essas duas datas mais próximas aí que a gente está apresentando e vai estar divulgando já também. Desde julho, então aí vou tentar ir, Vou tentar ir no Dublin, porque quero curtir ao vivo o som de vocês, que na verdade, já estou curtindo aqui, imaginem. Vou curtir porque tenho o CD como se fosse ontem, na catarse. A gente pode até fazer até uma brincadeira, até com esse aqui. A gente podia tentar sortear para alguém, né? Sim, claro. Como é que a gente pode fazer essa... Como podemos fazer para sortear? É complicado que alguém mande um WhatsApp tão urgente. Vamos fazer assim, ó. Sim. Vou dar uma ideia. A gente lançou a nossa foto, nossa página lá. Então, o pessoal que curtir essa foto, a gente vai sortear daquelas pessoas que curtiram. Então, exatamente. Isso aí. Curte a foto lá na página da Catarse. A gente divulgou o Papo Musical lá, Papo Musical com Catarse hoje. Curtindo lá, a gente vai estar sorteando. E aí a gente divulga o ganhador, né, então. Isso aí. O Facebook de vocês é O Catarse, né? Isso, O Catarse. O Catarse. Procurem O Catarse no Facebook. Curtam a foto da publicação de a vinda de eles hoje aqui, a participação deles aqui. E eles vão sortear um CD como se fosse ontem, que recomendo porque uma banda excelentíssima. Gente, chegou a hora de vender o peixe de vocês. Antes de fazer a saideira e a última música, eu quero saber telefones de contacto, Facebook, site web, tudo o que tenham, hora de falar agora. Quem fala? Posso começar? Sim. Então, assim, a nossa página principal hoje é a página do Facebook, então toda procura e todo contato, peço vocês aí a procurarem através do Facebook, então o Facebook é da Catarse, lá você vai conseguir acesso às nossas músicas, a parte de divulgação dos nossos vídeos, e o contato para shows é 49-9912-8510. Esse telefone também é WhatsApp. Perfeito, gente. Eu estou muito contente por vocês terem vindo. Muito obrigado mesmo, porque é uma banda que curti muito. Infelizmente, gente, tivemos muito pouquinho tempo para fazer o programa hoje. Os meninos têm um compromisso muito importante também agora. Mas fiquem ligados na programação de Imagem TV. Semana que vem vai ter Papo Musical novamente, lógico, às 21 horas, se Deus quiser. Se os satélites nos acompanham. Le vamos a agradecer al comandante Miller que estuvo ahí danzando y batiendo palmas y empolgadísimo, el querido comandante Miller. Quiero agradecer a todos ustedes que siempre están del otro lado. Ellos fueron a banda Catarse y nos despedimos. Pero a todo el mundo, sexta no Dublin, ¿ok? Sexta feira ahora no Dublin, me presento. Vamos a curtir unas musiquinas, voy a llevar mi CD, va a estar a la venda, entonces, quien quisiera. Estará lá. Gente, mais uma vez, muito obrigado por assistir. Os muito dois, obrigado. Querido Leandro, querido Luan. Banda Catarse, que música fecha? A gente vai finalizar com mais uma dose. Só aproveitando para agradecer novamente o convite ao Miller e ao Nino por nos receber aqui no programa. É uma satisfação de participar do programa. Muito agradecido. Agora a gente vai de mais uma dose. E vamos mandar um abraço para todo mundo que está em casa e nos assistindo. Os amigos, a família, as nossas esposas. Então, mais uma dose. Mais uma dose, então, gente. Eu me despido até semana que vem. Muito, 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 muito obrigado. E escutem.
Manda a Catarse mais uma dose e vamos escutar este som. Tchau, tchau, até semana que vem, gente. Mais uma dose do que eu preciso mais pra não entender, pra eu esquecer. Mais uma dose do que eu preciso mais pra não entender, pra eu esquecer. Mas se você quer saber se isso te interessa, eu não dou motivos pra você se importar. Tudo não passa de uma mentira que você tentou pregar. Seu super-herói não existe. Imaginação não é a mesma. As portas estão na mesa e o presente é agora. E tudo que importa é ter mais um minuto do que eu preciso pra não entender, pra eu esquecer. Mais um minuto do que eu preciso pra não entender, pra eu esquecer. Mas se você quer saber se isso te interessa, eu não dou motivos pra você se importar. Tudo não passa de uma mentira que você tentou pregar. Seu super-herói não existe. Seu super-herói não existe. Super-herói não existe. Dose. Tchau, gente!